É que vai já começar. Oi? A pausa. A pausa. É porque ele vai passar. É o recorde. Ele vai passar já, entendeu? Automático. Não, deixa. Satisfação, né, de receber nosso colega aqui, Alex, que é professor da Universidade Federal da ABC, e com doutorado em filosofia pela USP, com doutorado em teoria literária pela Unicamp, com ênfase na pesquisa interdisciplinar, tem estágio na Freie Universität de Berlim e na Universidade de Paris de Ouro. Os seus experiências na filosofia foram principalmente as seguintes temas: história da filosofia, estética e cultura da arte, filosofia e cultura contemporânea, ética e justiça social, teoria crítica, Walter Bejo, Teodoro Adorno, Hermes Marcus, figuras da modernidade, teoria da imagem, literatura e das produções culturais. Teodoro do livro da constelação do sonho, Walter Bejo, e do romance de artista A Permanência da Arte. Marcuses Aponias da Modernidade Cíntica. Bem, da mesma vez, né, pronto, né, fazendo o convite, passa a palavra, professor. Gente, boa noite. Boa noite. Eu que agradeço, para mim, estar aqui no Preto é sempre uma alegria muito grande. Falar sobre Paulo Beijo, teoria crítica, estar com alunos e alunas de filosofia, professores e colegas, é sempre uma alegria enorme. Hoje vou falar de fantasmagoria, né? De Halloween, muito presente. Eu estava vindo, né, da pousada para cá e, como se eu não soubesse, é óbvio, eu sabia, né? Mas eu detesto a atmosfera fantasmagórica, né? Assim, no sentido benjaminiano, que seja, e mesmo fora desse sentido. Eu acho que talvez seja ainda mais auspicioso, né? O tema e a oportunidade de a gente estar aqui. Está passando muito? Pode colocar? Pode. Não, o título que eu escolhi para essa nossa, espero que seja uma conversa, né, para que depois a gente possa trocar ideias, deixa que vocês não façam perguntas muito difíceis, porque eu não tenho muitas respostas, mas vocês podem, claro, fazer associações ou até indicar para eles, porque esse é um trabalho em andamento. É um trabalho que dá prosseguimento às minhas pesquisas de pós-doutorado, que depois resultaram num livro que foi publicado como Fantasmagorias da Modernidade. E desde os 5, 7 anos eu tenho estudado gênero, raça e colonialidade, então uma perspectiva nova dentro da filosofia contemporânea, e eu tenho procurado exercer alguns pressupostos teórico-críticos orientados por essa perspectiva, que tem sido bastante desafiadora e bastante enriquecedora também. Então, esse trabalho que eu vou compartilhar com vocês hoje é resultado dessa trajetória, né, da tentativa de desenvolver a teoria crítica, como se diz hoje, no sul global, né, ou seja, uma teoria crítica já atravessada por essas preocupações que hoje acho que são incontornáveis para todos e todas
interessados em fazer filosofia contemporânea ou refletir sobre questões que nos dizem respeito aqui e agora. Né? Então, eu vou fazer um preâmbulo mais, digamos, metodológico, resgatando o sentido das fantasmagorias muito rapidamente, né, da obra do Alvin Benjamin, aí mais como um teaser, né, e aí já indicando meu livro, se alguém tiver algum interesse de se aprofundar na temática. E depois eu vou tentar submeter algumas produções que eu qualifico como fantasmagóricas, e a gente pode conversar depois exatamente por que, né, essa associação foi factível. Né? Então, são produções de arte contemporânea ou produções artísticas que dialogam com a nossa história brasileira. E 2022 foi um ano muito provável para esse tipo de discussão, justamente porque a gente estava, não sei se comemorar é a palavra certa, né? Mas a gente estava fazendo 200 anos de independência do Brasil, 100 anos da Semana de Arte Moderna. Então, houve muitas exposições de arte, muito debate, muita escola de discussão a respeito dessa nossa história brasileira, revisitada, né, e expressa, obviamente, de outros modos. Então, vamos lá. 22 de abril de 1500, 1822, 1922, 2022. Quatro inscrições espaço-temporais que não teriam qualquer significado memorável se não fosse o esforço nacional de criar entre elas uma conexão narrativa apta a contar a assim chamada História do Brasil. O evento fundador referido como seu descobrimento, em 1500, a declaração de independência do país em 1822 e a Semana de Arte Moderna de 1922 constituem três marcos cronológicos decisivos para o processo de formação de uma identidade cultural que revisito, à luz do que vejo, a designada por fantasmagoria como categoria central, especialmente na última fase de construção do inacabado trabalho das passagens. Para isso, pretendo deslocar ou trasladar para o contexto histórico e geopolítico brasileiro as incipientes reflexões benjaminianas sobre as histórias ou contra-histórias violentamente apagadas ou rasuradas pelos vencedores de ontem e de hoje, adotando neste percurso quatro documentos ou arquivos por meio dos quais aproveito para delinear o fio condutor dessa exposição. Primeiro, o quadro Primeira Missa no Brasil, pintado por Victor Meirelles, sob inspiração da Carta de Pero Vaz de Caminha e a Primeira Missa em Cariri, de Horácio Vergnier. Segundo, o Vaporú, de Tarsila do Amaral, tomado por Oswald de Andrade como avatar do homem antropófago. E terceiro, Adriana Varejão, Suturas, Fissuras, Ruínas, exposição que esteve em cartaz na Pinacoteca de São Paulo entre março e agosto do ano passado. Inclusive, o nome que aparece no título, né, Fantasmagoria de Carne e Porcelana, é uma alusão ao trabalho da Adriana Varejão. E vocês vão ver ali algumas imagens que reforçam essa materialidade dessas fantasmagorias. Né? Como sabemos, 2022 foi ano de eleição presidencial, em que o próprio número 22 esteve em disputa como cifra de um dos candidatos, o que se converte em mais um ponto de luz na constelação formada a partir de um imaginário estético-político que busca, hoje, rever as condições que tornaram possível a construção de uma modernidade brasileira paradoxalmente progressista e conservadora. Movidas pelo impulso crítico a uma historiografia ufanista de inspiração romântica típica do século XIX, diversas exposições em arte em cartaz no ano passado reiteraram uma preocupação curatorial comum em prol da sustentação de um olhar multifocal aberto a outros enquadramentos, personagens e narrativas. Contra Memórias, no Teatro Municipal, Era Uma Vez o Moderno, no Centro Cultural Fiesp, 100 Anos Modernos, no MIS, Desvairar 22, no Sesc Pinheiros, Brasilidade, Pós-Modernismo, no CCDB, Sobre as Cinzas, Brasa, Humano, Luiz Erbini, A Mesma História Nunca é a Mesma, no MASP, e Histórias Brasileiras, também no Museu de Arte de São Paulo. Enfim, esta fala será articulada benjaminianamente
com base em 4 fantasmagorias, cada uma das quais correspondeu a sessões temáticas relacionadas. A primeira veio o nome de comer o corpo, beber o sangue de Cristo, segundo, o antropófago sem boca, e terceiro, estruturas de carne e sangue, seguida de um epílogo, lembrai-vos de vós. Não, lembrai-vos de nós. Então, primeiro, as questões de ordem, propriamente teórica, com base no aparecimento dessa categoria de fantasmagorias na obra do Benjamin, em particular na fase mais tardia de redação do trabalho das passagens. Empregado pela primeira vez em 1797 pelo Werner Robertson, o termo fantasmagoria descreve originalmente um espetáculo gótico derivado das antigas lanternas mágicas, que eu acho que vocês devem ter visto algumas imagens aí, sobre essas imagens. Né? O objetivo de Robertson, criador das fantasmagorias, era um tempo surpreender, assustar e entreter o público através da projeção de visões aterrorizantes de figuras históricas como Voltaire, Rousseau, Marat e Robespierre, mas também de personagens lendários como Eurídice, Orfeu e Medusa. Do ponto de vista etimológico, a expressão fantasmagoria é composta por 2 vocábulos gregos, fantasma, significando obviamente aparição, fantasma, e autorai, eu não falei, desculpa, falar em público, cuja combinação dá nome a uma atração até então inédita, na qual os espectros do passado, mítico ou histórico, eram convocados a se apresentar diante de uma audiência presente, dividida entre a curiosidade, o medo e a incredulidade. Aparição de mortos-vivos, espectros e fantasmas que aparecem em todos os tempos, em todos os lugares e para todas as pessoas. Experiências com um novo fluido conhecido pelo nome de galvanismo, cuja aplicação confere por algum tempo o uso da época. Suas palavras têm o mérito de destacar a natureza essencialmente híbrida das primeiras fantasmagorias que assomam os umbrais entre a ciência, a técnica e a magia. Graças ao novo aparelho chamado de fantascópio, quadros em miniatura pintados sobre uma placa de vidro e projetados sobre uma tela enfumaçada ganhavam vida, precipitando-se sobre a audiência através de uma série de jogos de luzes com lentes e espelhos habilmente manipulados. Ao descrever o convento dos capucinos como uma espécie de limbo entre a região dos vivos e a dos mortos, Robertson compara o cenário de seus espetáculos ao próprio prelúdio de um mundo ideal. Entre o sagrado e o profano, a história e o eterno retorno, suas fantasmagorias ilustram 4 traços emblemáticos para se compreender os múltiplos significados deste fenômeno tão popular em fins do século XVIII, não apenas em Londres e Paris, como também em diversas outras cidades europeias. As fantasmagorias são um espetáculo ótico, assustador e inquietante, que faz aparecer figuras de mortos reais ou fictícios em meio a um vasto contínuo atemporal, marcado pelo ecletismo de suas aparições. Em maio de 35, data em que Benjamin, bom, 1935, né? Data em que Benjamin encaminha a Adorno a primeira versão do projeto Paris, a capital do século XIX, conhecida como Exposé de 35, ele escreve ao colega: analogias entre este livro e o meu sobre o drama barroco emergem agora com nitidez muito maior do que em todos os estágios anteriores do projeto, tanto que eu próprio me surpreendi. Assim, enquanto no livro do barroco as fantasmagorias da história se tornam visíveis através das figuras do teatro barroco alemão, no trabalho das passagens elas se materializam no espaço-tempo da Paris do século XIX. Em construções arquitetônicas, como as passagens cobertas, os grandes magazines, as exposições universais e os museus de cera, nas novas tecnologias da imagem, como os fantascópios, os panoramas, os dioramas, a fotografia e o cinema, na própria topografia da grande metrópole de Paris, ou ainda no caráter fetichista da mercadoria cultuada pelo reclame e pela moda. Na introdução do exposé de 39, trecho por sinal inteiramente ausente da versão de 35, Benjamin resume o objetivo principal do trabalho das passagens.
Nossa pesquisa procura mostrar como, na sequência dessa representação coisificada da civilização, as novas formas de vida e as novas criações de base econômica e técnica que devemos ao século XIX entram no universo de uma fantasmagoria. Em outras palavras, o autor pretende discutir as contradições inerentes à modernidade a partir das estratégias de ocultamento, reificação e alienação mobilizadas pelo desenvolvimento capitalista, tanto ao norte quanto ao sul global. Ora, diante dessas considerações preliminares, como explicar a presença das fantasmagorias como expediente crítico de crucial importância nas passagens de Walter Benjamin e, em especial, no exposé de 39? Em que medida tal expressão é parte indelével do núcleo filosófico de uma teoria benjaminiana da modernidade? É possível atribuir um significado, em última instância, histórico e materialista a uma categoria substantivamente ligada à dimensão da imagem, da imaginação e do imaginário? Em que sentido as fantasmagorias se relacionariam com a história dos vencedores e sua marcha sobre os corpos destruídos dos vencidos? Poderiam elas nos ajudar a conhecer, escavar ou mesmo a transcriar as ruínas de um passado morto vivo, cujas personagens nem sempre têm rosto ou voz? Se a resposta a esta última pergunta for positiva, vale, em todo caso, a ressalva registrada na tese benjaminiana de número 6. Articular historicamente o passado não significa conhecê-lo como ele de fato foi. Significa apropriar-se de uma reminiscência tal como ela relampeja no momento de um perigo. Mas perigo de quê, exatamente? Poderíamos indagar. E uma entre tantas respostas plausíveis poderia ser o perigo de uma história, não é, né? De uma história em vias de se apagar, ser esquecida para sempre, sem que o presente se sinta avisado por ela. Portanto, é precisamente essa ameaça que estou disposta a enfrentar com Márcio Zeligman Silva e a defesa de um giro descolonial do saber histórico em condições de fazer jus à necropolítica amnésica performada pelos protagonistas de uma história monumental concretada sobre os cadáveres de uma multidão sem rosto e sem nome, encarregada de retroalimentar uma maquinaria colonial predatória e carnívora. Minha virada testemunhal e decolonial do saber histórico, Márcio ressalta a existência de um certo dispositivo estético aliado ao dispositivo colonial e responsável por traçar uma linha divisória entre aqueles e aquelas que são dignos de luto, imagem e memória e aqueles e aquelas que devem ser relegados a perecer sem serem vistos ou sequer lamentados como mera carne destinada a saciar a voragem do norte por derrubar floresta, beber rios e comer gente. Extremamente violento, este dispositivo memoricida e alterocida, produtor e reprodutor de desaparecimentos e outrificações subalternizantes, atuou e continua a atuar como viga de sustentação de uma modernidade capitalista calcada na exploração dos homens brancos sobre os demais viventes e sobre a terra, seu locus privilegiado de operação, os territórios coloniais de ontem e de hoje, entre os quais o Brasil ocupa um lugar de destaque. Então, eu fiz essas primeiras considerações à luz da mobilização benjaminiana da categoria das fantasmagorias para pensar sobre a modernidade, em particular sobre o século XIX, né, de modo bastante peculiar, como vocês devem saber. Lancei algumas questões já exigindo esse giro descolonial, né, e aventando essa hipótese de trabalho para a gente poder mobilizar as fantasmagorias também para nos confrontarmos com a nossa própria história. E aqui então eu entro em três discursos, cada um dos quais merecendo uma construção, né, meio uma imagem dialética, né, de beber o sangue e comer o corpo de Cristo ao primeiro, que diz o seguinte: a carta de Pero Vaz de Caminha é o primeiro documento sobre o chamado descobrimento ou achamento do Brasil pelos portugueses em 22 de abril de 1500. Encontram-se ali alguns dos elementos que farão parte da incipiente história brasileira, como sabemos, contada desde o início do ponto de vista dos colonizadores.
a comparação do novo mundo com o paraíso ou o próprio jardim do Éden, o caráter inocente, pacífico e mesmo cordial dos povos originários, bem como a suposta necessidade de evangelizá-los ou simplesmente salvá-los. A despeito das partes minúcias relatadas ao rei Dom Manuel I, já ao fim do manuscrito, Camilo sintetiza o que realmente interessa à coroa portuguesa por seu ambicioso empreendimento em ultramar, as preciosas riquezas do território recém-ocupado. O escrivão encerra a missiva com a devida ênfase àquilo que desponta como o maior dentre todos os promissores atrativos locais. Ele diz: porém, o melhor fruto que nela se pode fazer, me parece que será salvar essa gente. E esta deve ser a principal semente que Vossa Alteza nela deve lançar. Deixando patente a importância do papel que a fé cristã irá desempenhar nesta gigantesca empresa colonial, Caminha registra a ocorrência daquela que é considerada a primeira missa no Brasil, por sinal título da famosa obra que o pintor Vitor Meirelles realizará com uma bolsa da Academia Imperial de Belas Artes e que será exposta no prestigioso Salão Oficial de Paris de 1861, né? Mais ou menos a época da qual Benjamin vai falar na sua reconfiguração do século XIX. Além da carta, outra importante referência para o registro da missa realizada por Meirelles, e vocês devem ter visto ou vão ver aí, já vi, é aquela primeira missa em Cabilly, também apresentada anteriormente, pintada pelo francês Horace Vernet, que representa a celebração religiosa ocorrida no sudeste da Argélia em 1854, onde o pintor se encontrava presente. As datas aqui são significativas, pois oferecem elementos para se compreender o contexto no qual ambos os quadros foram produzidos, bem como os motivos de suas escolhas de tela, dimensões e estilo. Fundado em 1838, como uma das mais prestigiosas instituições imperiais, o Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro buscava, na época, criar um mito fundador para o Brasil a partir das experiências jesuíticas de catequização tão fundamentais para o êxito de um processo civilizador apto a garantir o controle do Estado Nacional sobre as populações racializadas, especialmente de origem indígena. Como se pode observar ao contemplar a pintura, a cena é inteiramente composta de modo a deixar transparecer uma incontestável harmonia entre os nativos e colonizadores, ambos circundados pela presença exuberante de uma natureza paradisíaca, pródiga e acolhedora. A representação encontra-se, portanto, perfeitamente alinhada com a iniciativa de se unificar os esforços imperiais em prol da elaboração de uma história nacional que se fazia necessária, pelo menos desde a Declaração de Independência de 1822. Com este intuito, em 1845, o próprio Instituto havia lançado um concurso de monografias providencialmente intitulado Como Escrever a História do Brasil. O vencedor seria o botânico prussiano Carl Friedrich Kiefer von Martius, responsável por prover o jovem império de uma narrativa hegemônica na qual seus atributos originais pudessem ser adequadamente ressaltados e promovidos. Bastante influenciado pelas viagens do conterrâneo Alexander Humboldt à América Espanhola em 1799 e 1804, e convencido de que a atuação dos estados de língua alemã junto às colônias hispano-portuguesas seria muito mais efetiva no campo intelectual, o taxonomista botânico, estudioso de zoologia, medicina, etnologia e linguística, irá valer-se da precisão das técnicas mais recentes e do abundante recurso a figuras de linguagem naturalizantes para descrever aquele que parece ser o mais importante traço distintivo das terras brasileiras, a mistura de raças. Além de lançar luzes sobre o imenso potencial dos biomas brasileiros, destacar a heterogênea mistura de etnias ali encontrada, o botânico irá atribuir a própria providência à origem de tamanha diversidade, colocando, no entanto, o sangue português no topo de uma hierarquia natural, a partir da qual o Império do Brasil teria condições de realizar sua salvífica missão ou chamado. Mais uma vez, fica evidente a função unificadora desempenhada pelo cristianismo
nessa atividade histórica marcada pela naturalização da violência racial e narrada, via de regra, pela voz dos colonizadores. Como observa Denise Pereira da Silva, que é uma autora com a qual eu tenho tido muito prazer, né, em estudar, né, ao refletir sobre a carta de Caminha e o processo de formação de uma ideia global de raça, subjacente às obras oitocentistas de Meirelles e Vernet, em vez da conversão das almas dessas pessoas, o que se deu cerca de 300 anos mais tarde foi a catalogação de suas mentes, que produziu as estratégias de poder que governam as condições contemporâneas globais. E aqui eu entro na segunda fantasmagoria, na segunda imagem dialética constituinte dessa história brasileira, que chama O Antropófago Sem Boca. Por sinal, a caracterização do nativo como inocente e bruto, depois como irracional e selvagem, será posteriormente retomada, já em chave crítica, no contexto de outro evento marcante para a história cultural brasileira, a Semana de Arte Moderna de 1922. Realizada em fevereiro desse ano, no Teatro Municipal de São Paulo, a semana contou com a participação de artistas que se revelariam fundamentais para o desenvolvimento do então incipiente modernismo brasileiro, como Mário de Andrade, Oswald de Andrade, Anita Malfatti, Menotti Del Picchia, Vitor Brecheret, Guilherme de Almeida, Plínio Salgado, Heitor Villa-Lobos e Di Cavalcanti, entre outros. Envolta em escândalos e polêmicas, mas sem uma ressonância de fato nacional, a Semana de 22 deixou marcas indeléveis que apenas muitos anos depois se tornariam indissociáveis do processo de sedimentação de uma cultura genuinamente brasileira a ser lembrada e celebrada pelo menos a cada década. Em 1942, por exemplo, o legado da semana foi sintetizado em tom fortemente autocrítico por um de seus mais importantes arautos, Mário de Andrade, que avalia seu impacto a partir da fusão de três princípios fundamentais: o direito à pesquisa estética, a atualização da inteligência artística brasileira e a estabilização de uma consciência criadora nacional. A respeito dos dissensos e contradições, do ponto de vista de sua recepção crítica, uma das contribuições mais prolíferas e duradouras desta época foi, sem dúvida, o Manifesto Antropófago de Oswald de Andrade, publicado em 1928 na Revista de Antropofagia, com a ilustração estilizada do hoje célebre Vaporú de Tarsila do Amaral. Obra emblemática do primeiro modernismo brasileiro, a tela foi presenteada a Oswald de Andrade, então companheiro da pintora, que a teria batizado como o Antropófago. Em tupi-guarani, aba significa homem, fora, gente, e o comer, significando ao pé da letra, homem que come gente. Retratada em cores intensas, como uma criatura antropomórfica em pose reflexiva ou até melancólica, a figura lembra o pensador de Auguste Rodin e se encontra situada em um cenário tropical típico do Nordeste brasileiro, a julgar pela presença destacada de um cacto sobre o sol escaldante. Saltam aos olhos, no entanto, as dimensões exageradas de um dos braços e do pé do Abaporu, em contraste com o tamanho desproporcionalmente diminuto de sua cabeça. Tal discrepância em relação a uma representação de cunho realista é usualmente interpretada como signo da caracterização do trabalho manual ou braçal realizado pelos habitantes do sul global em oposição ao trabalho representado pela cabeça e executado por seus congêneres europeus, que era um pouco aquilo que os artistas entendiam que acontecia em relação à arte, que as criações aconteciam, né, pelas mentes europeias, e nós aqui no Brasil e no sul global em geral, nós apenas copiaríamos ou imitaríamos, né, essas ideias. Outro aspecto digno de nota é a flagrante ausência de uma boca, justamente no rosto de uma figura denominada comedor de gente, que pode nos levar a inferir que, no caso da devoração evocada, trata-se menos de uma deglutição literal do que de um procedimento metafórico, ou, no caso de um metafórico, alegórico, inspirado em tradições autóctones que tanto horror teriam causado aos civilizados europeus de passagem pela terra brasileira.
tendo como ponto de partida a negação determinada às referências epistemológicas, estéticas e políticas de matriz eurocêntrica, em particular o cristianismo, a filosofia e a psicanálise, Oswald dirige seu espírito de contestação para a montagem do humanismo descolonial, ironicamente baseado no perfil do antropólogo. Ele diz: só a antropofagia nos une socialmente, economicamente, filosoficamente. Livremente inspirado em práticas indígenas retratadas pejorativamente como cruéis, primitivas e desumanas pelos europeus, pelo menos desde Montaigne e Hans Staden, o homem que come gente ou abaporu será com manifesto ressignificado e promovido a epítome de uma arte brasileira revolucionada. Queremos a Revolução Caraíba, maior que a Revolução Francesa, a unificação de todas as revoltas eficazes na direção do homem. Sem nós, a Europa não teria sequer a sua própria declaração dos direitos do homem. A contrapelo da tese de Platão, o autor do manifesto nos convoca ao que chama de descida antropofágica para comer tudo de novo, destruindo de uma vez por todas a pureza, num movimento insaciável em direção a uma cultura constantemente renovada. E aqui entramos na terceira fantasmagoria, intitulada Estruturas de Carne e Sangue. Corroborando o caráter iconoclasta e, ao mesmo tempo, extremamente frutífero do patos criativo da devoração, Adriana Varejão concede sua proposta para uma catequese, tendo por base os relatos de canibalismo ritual descritos por viajantes do norte global, posteriormente transubstancializados com a chegada dos portugueses e a instalação de um modo de gestão do território e de suas populações, sobretudo nativas, por meio das missões jesuítas. Grosso modo, a obra poderia ser descrita nos seguintes termos. No prato de porcelana redondo, contendo ao centro a figura de um prisioneiro nu, amarrado por três indígenas diante de uma pujante vegetação tropical ao fundo. Nas bordas do prato, ricamente ornado, tem-se oito quadros menores que circundam o tema principal, pintados em tons de azul, mostrando cena de canibalismo, a Théodore, ilustrador belga da edição original do relato de Franz Kahler, publicado em 1542. No centro do prato, que é onde convergem todos os olhares, está o prisioneiro, presumivelmente europeu, cujas feições lembram de Jesus Cristo, a apontar para cima, em direção à copa das árvores, onde está pendurada uma faixa com a inscrição em latim de um versículo do Evangelho de João alusivo ao sacramento da Eucaristia. Jesus lhes diz: eu digo a verdade, se vocês não comerem a carne do Filho do Homem e não beberem seu sangue, não terão vida em si mesmos. Que é uma citação, né, do Evangelho de João. Ironicamente, a Adriana Varejão escolhe o suporte material de um prato de porcelana para escrever sua leitura descolonial dos rituais de antropofagia adotados por etnias, como a dos caetés e a dos tupinambás, desqualificados pelos europeus como selvagens ou primitivos. Por meio de tal expediente performativo, a artista nos convida, por nossa vez, a comer ou devorar sua própria obra, deste modo produzindo novas interpretações sobre as diversas camadas de violências históricas das quais nos tornamos testemunhas ou espectadores ativos. Proposta para uma catequese faz parte da exposição Futuras, Fissuras, Cunhas, de Adriana Varejão, que teve exibição aqui na Biblioteca de São Paulo em 2022, ano passado. Curado para apresentar a trajetória da artista ao longo de 35 anos, a exposição foi pautada por uma perspectiva fortemente decolonial e antirracista, apresentando trabalhos como Mapa de Novo Homem, Autorretratos Coloniais, Filho Bastardo de Povo, bem como as icônicas Ruínas Encarnadas. Enquanto as representações cartográficas carregam com imensa ferida aberta rasgada sobre o continente africano, os autorretratos trazem diversas ilustrações de pessoas racializadas, ordenadas, numeradas e classificadas de acordo com suas respectivas características fisionômicas e de pigmentação. Já no fim da mestiçagem e a enorme variedade de tons de pele encontrados no Brasil, a obra Povo,
mostra um estojo de madeira com 32 cubos de tinta, cada um dos quais etiquetado com o nome e a tonalidade cromática correspondente. O tipo das tintas são as seguintes: Pogoió, branca suja, morena rechegada, enxofrada, branca melada, parda morena, bugrezinha escura, café com leite, azul marinho, branquinha, cor de cuia, chocolate, bumbum do forte, polaca, curva, queimada de sol, escurinha, mulatina, encerada, retinta, puxa branca, baiana, cabocla, moreninha, agalegada, cor firme, mestiça, pálida, morena jambo, meio preta, parda clara, ensapecada. Tem um tubinho de tinta e a cada um desses termos pelos quais as diversas tons de pele eram descritas pelas pessoas, ela encontrava um tom que correspondesse àquela descrição. Adentrando a superfície colorida da pele, que agora obviamente a carne, as obras mais emblemáticas da exposição eram sem dúvida chamadas ruínas. Ruínas Ruína das Ilhas, Ruína 22, Ruína de Chaco Porto, Ruína de Chaco Santa Cruz e Ruína Cavaleira 1 e 2. Ruína é outra categoria muito querida pelo Walter Benjamin, especialmente no Distrito de Cavalaria Alemanca. E, obviamente, a Eric Benjamin não se dedique a passar essa relação entre as ruínas e as categorias, né? Elas poderiam ser eventualmente traçadas. Expostas no octógono da Pinacoteca de São Paulo, as ruínas enfatizavam o caráter ruinoso do próprio edifício, construído para ser uma fábrica de mármore muito construída, como pode ser visto pelos tijolos aparentes e pela estrutura aberta. Parte da obra de Adriana há mais de 30 anos, as ruínas utilizam a carne, seja animal ou humana, como matéria-prima para a construção de vigas, pilares, paredes e outras estruturas de sustentação revestidas de azulejos, ora portugueses, ora inspirados nos padrões da cerâmica cavaleira poblana, tradição mexicana que combina técnicas indígenas com outras trazidas pelos colonizadores espanhóis. E aqui o curador Jochen Wolf observa: todas as ruínas da artista são marcadas pela contradição entre algo que parece sólido e frio num dos lados e macio e quente no outro. São igualmente repulsivas e extremamente atraentes. São pinturas no espaço, feitas para serem vistas de todos os ângulos. Questionam as superfícies, tais como as ventos, e revelam que essas podem estar escondendo. São ruínas feitas de carne, sugerindo muitas leituras possíveis sobre herança colonial, trabalho físico, artesanato, tradições construtivas e exploração, ou ainda sobre estrutura e destruição, sobre racionalidade e erotismo. Contradições essas que fazem parte de uma certa história natural brasileira edificada sobre um acúmulo de corpos arruinados. Aliás, cabe aqui a ressalva de Hortense Spears: eu faria uma distinção entre corpo e carne e imporia essa distinção como central entre posições de sujeito cativo e liberto. Nesse sentido, antes do corpo existe a carne, aquele grau zero de conceituação social que não escapa da dissimulação sob a escova do discurso ou dos reflexos da iconografia. Assim, poderíamos tomar as ruínas de Adriana Varejão e a ruína Brasílias, em particular, como um emblema por excelência da história do Brasil, construída a partir de estruturas aparentemente sólidas e de estética europeia, em cujo cerne encontram-se fragmentos de corpos de origem não identificável, seccionados, amalgamados e moídos como se nunca tivessem vivido, ou mesmo morrido. E aqui eu lembro da categoria da Judith Butler, né? O digno de luto, que são as vidas que não são passíveis de luto, ou seja, quando morrem, elas não são dignas de serem lamentadas, e no caso da história do Brasil, né? Uma história de genocídio, de mortes anônimas em massa, né? Eu acho que vem muito ao caso falar um pouco que essas vidas que nunca foram vividas, logo não foram também lamentadas como perdidas. Como explica Elvira Dias Benítez, a carne é uma narrativa primária, aquilo que antecede o corpo,
que para os escravizados negros ou indígenas em situação de cativeiro se tornou um arquivo de violações e torturas, hieróglifos, efeitos brutais sobre o tecido, o músculo e a pele. A respeito de tal encarnação da violência colonial em corpos e estruturas estáveis destinadas a perdurar, Diane Lima, uma curadora, evoca a permanência da barbárie no âmago mesmo das sociedades ditas civilizadas, conforme lemos em uma das teses de Walter Benjamin mais conhecidas, e aqui eu não vou citar, mas vou citar o comentário da curadora. Na ausência de palavras, a carnificina histórica se presentifica como um monumento que, apesar de deixar suas marcas, não celebra e serve como memória física diante da destruição. Ao evocar uma certa história da carnificina, Diane Lima se aproxima do título e da razão de ser de uma publicação recente de autoria da benjaminiana Alessandra Fortunati Martins, fica a dica também, uma ilustração belíssima, uma publicação belíssima com muitas ilustrações, lançada recentemente pela editora Yumi Lugas, que chama Breve História da Carne. Tomada não como matéria-prima, objeto de estudo ou fonte de proteína, a carne é investida no papel de nada menos que a protagonista deste livro de artista, ou melhor, deste livro de alegorista, filósofa, psicanalista, destinado a revelar os pedaços e fatias de uma história encarnada. Sim, a carne tem uma história e está disposta a vocalizá-la. Inspirada pelas ruínas de Adriana Varejão, Alessandra escreve no fragmento intitulado Órgãos Dilacerados de Azulejos. Em oposição aos ângulos retos e frios da porcelana quadriculada, grita um pouco as protuberantes e convulsivas. Abafar seu vigor, cimentando uma capa plana de azulejos sobre elas, atiça ainda mais sua vibrante brutalidade. A pouco a ser feito contra a selvageria da carne e sua insistência em se fazer visível. Nossas pretensões modernistas tentaram calar a protuberância da carne pelas linhas geométricas. O Brasil tentou ser limpo e racional, mas as linhas neocompletistas não eram linhas, eram fios de navalha. A dor agonizante da carne alastrou-se em novas feridas oriundas de antigas cicatrizes que nunca se fecharam. Em sua jactância, a carne esparrama-se exuberante. Sua viscosidade sensualiza as membranas brilhosas que revestem seus líquidos encorpados. Mais adiante, em O Sangue nas Mãos de Portugal, Alessandra traz em epígrafe a voz de Walter Benjamin quando afirma que o sangue é o símbolo da vida nua. E talvez essa frase do Benjamin pudesse ser formulada nos seguintes termos: a carne é a alegoria da mera vida que retorna quando esquecida como fantasmagoria. Cito Alessandra: das bordas da superfície de azulejaria portuguesa brotam resíduos de sangue. Em pele tatuada à moda de azulejaria, Adriana Varejão mescla os gélidos azul e branco dos desenhos a vermelhidão das carnes das beiradas. Rezas de jesuítas, exuberantes adornos, não o nosso, né? Exuberantes adornos em ouro do barroco, exageros preciosistas do rococó, não são capazes de abrandar a crueza dos cortes nas carnes indígenas e negras. Jogam suco viscoso pelos fragmentos de cultura europeia. Sob a tinta da capa epidérmica, índios brasileiros, negros africanos e brancos europeus carregam uma mesma pigmentação, uma mesma consistência e o mesmo odor. A tonalidade do invólucro que reveste o núcleo da substância de carne determinou a história cultural moderna europeia e a do novo mundo. Mas a história que se desdobra nos próprios tecidos de carne transforma por debaixo de peles e pelos. Vestimentas e adornos não diferenciam a materialidade carnosa. A incisão na superfície abre camadas volumosas para esta outra narrativa de tons avermelhados. E aqui eu entro na parte da fantasmagoria, propriamente dita, que é a última. Ora, mas a que todas essas fantasmagorias nos instigam? Um ato litúrgico no qual a carne de Cristo é comida,
um antropófago desprovido de cavidade bucal e ruínas arquitetônicas feitas de carne e entranhas. Se Walter Benjamin tem razão ao dizer que as alegorias são o reino dos pensamentos, aquilo que as ruínas são o reino das coisas, só necessitaria ler a mensagem de tais quantas mandorias como alegorias, isto é, como expressões, sim, materiais, de uma linguagem visual certamente precária, por meio da qual muitos traumas e violências históricas poderiam ser contadas, ouvidas e eventualmente superadas, jamais esquecidas, pois constituem os monumentos de uma barbárie que se perpetua sobre a epiderme da história dos vencedores, com um exterior sólido, limpo e frio, e um interior mórbido, sujo e quente. Assim, seja na forma de ilustrações, pinturas, instalações ou esculturas, suas construções dão corpo e voz à divisa por excelência dos fantasmas. Lembrem de mim. Dirigidos aos epígrafos, o acento não recai no elemento mole, tipicamente barroco, e tão próprio à cena de bandas evocadas de dentro em antes do drama Alto do Animal, se não imperativo maior de zelar pela memória dos mortos, prestando atenção às suas interpelações e agindo em conformidade com as obrigações impostas pelas escutas de um passado inquietante que retorna e retornará eternamente como sobrevivência de uma imagem fantasma. Seu propósito último, salvar o passado no presente, por meio de uma outra história em construção. Sem isso, o que se faz com os mortos é rogar que os antigos judeus considerados ser a pior das pragas, não se lembrar deles. Segundo Adorno, em face dos mortos, os homens desabafam o desespero de não serem mais capazes de se lembrar de si próprios. Afinal, não seria essa a lição que as fantasmagorias de carne e porcelana nos ensinariam? Obrigada. Na qual a civilização não implique necessariamente, né, ser construída sobre a barbárie. Né? Então, eu acho que quando a gente se confronta com esse passado violento, que é e continua sendo nosso, a gente está fazendo esse trabalho de escavar as condições que tornaram possíveis essas violências, de tal modo que essas condições sejam de alguma maneira desarticuladas para que não tornem no presente ou no futuro possível a eclosão de violências análogas. E eu penso aqui num texto conhecido do Adorno, né? O Psicólogo Elaborar o Passado, naquela compilação
educação e emancipação, ele fala de Auschwitz, né? E ele fala justamente da importância de se elaborar o passado, justamente porque mesmo que a árvore, por exemplo, né, do nacional-socialismo tenha sido abatida, as raízes permaneceram intactas. Né? Então, mesmo numa sociedade democrática, a gente a democracia vai estar construída sobre um alicerce violento, de tal maneira que a qualquer hora, encontrando as condições favoráveis, né, essa árvore vai voltar, né, a crescer, né, e gerar frutos. Então, esse esforço de se confrontar com o passado está longe de ser algo ou nostálgico, né, muito menos memorialista, né, monumental, no sentido de construção de uma história monumental, mas de realmente erradicar, né, muitas das estruturas que tornaram possíveis essas violências. E nesse sentido, acho que a arte, né, ela é muito interessante, justamente porque ela vai representar e recompor, né, esses elementos de maneira criativa, de maneira propositiva. E, então, não é uma simples repetição, né, uma simples reapresentação da história como ela foi, né, mas a história sendo reapresentada, sendo composta, né, se tornando visível, né, na forma de outras constelações. Gostei que você falou do Heinrich, da Alessandra, né? Eu fiquei pensando se teria, se a gente poderia pensar nas fantasmagorias pela chave desse familiar que desperta o medo, né? Que é ao mesmo tempo familiar e ao mesmo tempo estranho, né? E inquietante, né? Mas eu tinha uma conclusão, eu só achei que é possível, sim. Uma relação com a história do mundo, né? Claro, né? Assim, uma reelaboração com o nosso caminho, sim. Esse livro que eu citei é um livro lindo. Eu suspeito para falar, eu escrevi com um pouco fácil. Mas aqui tem muitas imagens, ela conseguiu, eu fiquei tão feliz, foi a ler. O meu próximo livro quero que seja um livro bonito quanto esse, ela é a meta. Tem muitas imagens, ela conseguiu os direitos autorais, Adriana Varejão, Rosana Paulino, artistas contemporâneos, todo mundo cedeu os direitos autorais, eu fiquei muito feliz com isso. E é um livro, quase uma prosa poética, são fragmentos, né, um ensaio filosófico, ela tem uma formação psicanalista, né? Atualmente a colunista da CUT, ela escreve várias críticas de arte também, né? Então ele é meio classificado do ponto de vista do estilo, então as referências psicanalíticas elas estão muito diluídas ali, mais na experiência de vida da Alessandra, né? E esse olhar que ela traz, claro que é mediado por ela, essas referências psicanalíticas, mas não são tão presas a elas como nesse trabalho anterior, né, que foi com o doutorado dela. Você trabalha com psicanálise também? Ah, legal. Você tem uma relação de amor e ódio com psicanálise. Mas o pessoal está sempre me chamando da psicanálise para eventos, eu estou falando, mas a gente, eu não sou fã, não me contribuo. Violência constante, né, que a gente vê nesse nosso país aqui, né, nessa cidade, né, de tantas memórias, né, de tantas permanências, onde a gente vai para todo lugar tem ruínas, né, a gente vai para qualquer museu, tu olha lá, tem as ruínas, as permanências, né, quer dizer,
num lugar em que subia esses morros aí que a gente ficava, tava conversando, né? Como é que os nobres, as pessoas tinham subido esses morros, né? Então, como é que você vê nessa, essa coisa, que aqui é muita arte, né? Quer dizer, tá pulsando, né? Como que você lê essa possibilidade a partir do Benjamin, a partir desse quadro teórico que tu colocou aí? Como que você acha que a gente poderia se aproximar, né, de algo tão rico e tão terrível ao mesmo tempo? Interessante a sua pergunta. E também pensar sobre isso aqui no Ouro Preto já traz todo um enquadramento diferente, né? Assim, rico e denso e quase que... Essa barbárie. Exato. Bom, acho que no primeiro momento seria talvez o mais óbvio, né? No caso de Ouro Preto, no caso das chamadas cidades históricas, né? A gente vê justamente um descaso com o passado, né? A gente vê a condição física, né, das estruturas, ruínas no sentido mais forte do termo, e é, num certo sentido, como institucionalmente, né, em vários governos e não só, iniciativa privada, né, não existe interesse, né, de se conservar a nossa memória, né, e isso, obviamente, é algo de suma importância, né? As fantasmagorias, justamente, elas retornam pelo fato de terem sido esquecidas, e elas estão ali para nos lembrar de que elas existem, e um acerto de contas elas vêm cobrar por parte dos vivos, né? Citando, por exemplo, o fantasma do rei Hamlet, né? Que é uma construção barroca também, apesar de não do barroco alemão, né? Mas do inglês. Mas veja milenarmente, né? Em Ouro Preto, muito também, mas no Brasil em geral, eu gosto de pensar também aquela frase do Caetano, né? Aqui tudo parece o quê? Novo e já é ruína, né? As coisas estão sendo construídas, muitas vezes ficam inacabadas, né? Sejam estradas, sejam edifícios que depois viram ocupações, né? Então, é esse estado de permanente inacabamento, né? E é um passado que acho que oscila entre a ruína e o fantasma, né? Justamente pelo fato de não ter havido um cuidado mnemônico, né? Ou seja, um cuidado de preservar ali aquela memória, né? E o Benjamin, no Origem do Barroco Alemão, ele fala das ruínas como uma parte importante do modo de composição das alegorias, né? Então, por exemplo, no contexto do drama barroco alemão, né, foi uma obra, foram peças de teatro que nunca foram encenadas ali no século XVII, justamente esse caráter precário chamou a atenção ao Benjamin, né? Justamente porque destoava das peças de Calderon, de Shakespeare, né? E as barroco alemão eram muito tosca, desajeitadas, extravagantes, né? O que veja agora? Óbvio que o pessoal não gostou muito, né? Logo o trabalho não foi aprovado. Mas ele fala das ruínas e desse idioma alegórico derivado desse estado de precariedade, desse estado de inacabamento, muitas vezes, inclusive, dos próprios corpos que compunham adereços quase que acessórios sempre dos dramas barrocos alemães, das peças de teatro, né? Então, ele fala que o corpo arruinado se torna um cadáver e o cadáver se torna alegoria, né? Então, era pela via da alegoria, pela via de uma interpretação, de uma leitura alegórica, que essa ruína ela poderia, digamos, entrar no reino da significação, já que tinha abandonado, né, o reino da natureza propriamente dito. Então, eu acho que o esforço de salvar as ruínas vai muito do modo pelo qual a gente as toma como vetor de significação, né, no sentido mais filosófico, mais benjaminiano,
Mas acho que a gente não pode nunca deixar de atentar para o sentido mais pragmático da coisa, né? Mais material, mais imediato, né? Que é justamente a importância de ter aquela memória, né, cuidada, e aquela estrutura, aquela estrutura permaneça, né? Mesmo que é significado, né? Se a gente pensar, eu conheço menos o emprego, mas Tiradentes, por exemplo, tem uma cadeia que virou museu, né? Às vezes a gente tem um presídio que vira um espaço cultural. Oi? Então a gente pode ressignificar esses espaços, né? E ao mesmo tempo, de alguma maneira, cultivando a vida daquele lugar, a população daquele lugar, ainda que de outro modo. Professor, aproveitar para fazer um comentário que talvez no final já perguntem, mas o professor Bretano, então, queria aproveitar e comentar umas questões, e até pegando um gancho na tese 7, que o professor citou, inclusive, uma frase maravilhosa da Benjamin, né? Muito citada, muito lembrada, que todo documento de cultura é um documento de barbárie. E é todo, mas eu não creio talvez essa extremidade, esses destaques de cultura e barbárie cheguem a níveis muito grandes, porque realmente aqui acontece uma história de apagamento. Eu vou traçar alguns paralelos aqui. Bom, os escravizados africanos não vieram por aqui de uma região qualquer da África por acaso. Já vieram escolhidos enquanto de uma região que já tinha uma tradição de mineração muito própria, com saberes, com técnicas, que foram imprescindíveis para conseguir toda a extração do ouro aqui no século XVIII. O ouro, tanto de aluvião no começo, também o ouro dos esquemas de aquedutos e minerais, que é muito interessante de se conhecer, depois também das minas subterrâneas. Só que hoje, curiosamente, ou não, né, nada coincidência, a região toda aqui é uma região de mineração que é dominada por empresas, muitas delas multinacionais, comandadas exclusivamente ainda, né, por dirigentes, por grandes acionistas que são brancos, que a maioria, inclusive, vem do norte global. Esse é um ponto. Então, temos a cidade que tem essa chaga aberta ainda, mas que é pouquíssimo explorada enquanto aquilo que poderia, talvez como a arte da nova região, despertar esse sentimento realmente de aquilo que não pode ser esquecido. Acaba que está sendo varrido por debaixo dos panos. Né? Ou os próprios significados são utilizados, que é um dos medos do Benjamin, inclusive, né? Em favor daqueles que são os componentes das classes vitoriosas da alta cultura. Aqui a gente tem, por exemplo, um hotel chamado Casa Grande. A gente tem uma república estudantil chamada Senzala, formada por moradores brancos. Estou hospedado na Casa Grande. Viu? Dentro dos fatores, temos um nome incrível aqui na história do preto, que é o Chico Rei, que é o Galã, né, que é o nome dele enquanto africano, que ele veio para cá enquanto um escravizado também, ele era rei em África, e na mobilização dele com os outros escravizados, ele conseguiu a alforria, teve uma história incrível aqui de ergueu uma igreja na cidade e tudo mais, mas nós não temos uma praça, até onde eu sei, pelo menos não, de relevância visual bem posicionada, não. Não temos uma praça de Chico Rei. E eu acho que temos uma estátua de Chico Rei bem discreta, próxima à mina de Chico Rei. Mas tem o Tiradentes em evidência aqui, tudo bem, claro. É um grande nome, um mártir da, né, Inconfidência Mineira. Mas que, curiosamente, né, a gente sabe, não dá para entrar aqui em detalhes da historiografia brasileira, o Branjão também disse que é separado para não ver mais, mas é aquele que foi escrito como patrono da Polícia Militar do Brasil todo, não sei se só em Minas Gerais. Né? Que tem uma questão política muito complicada com a outra instituição, em relação, inclusive, no exercício do poder e nas relações sociais. Então, só para deixar essa reflexão aqui, que o grupo também tem que pensar muito bem, bem resumidamente, e às vezes, inclusive, refletindo pelo lado mais obscuro que alertou a gente. Né? Olha o tanto de trabalho interessante, pessoal. Mestrado, doutorado, pós-doutorado. É muito inspirador mesmo, realmente. Eu fiquei lembrando também do Bacurau. Ah. Na, da cena do... Você viu o Bacurau? Sim. A cena do museu, né, que os estrangeiros chegam,
aí perguntam, né, sobre o museu e tal. Aí depois, no final, o cara volta e não vê mais as armas nas paredes, né? E essa é a hora que o rapaz sai, aquele rapaz maravilhoso, que ele é campeão de paixão, fez com ele agora, canta Belchior também, maravilhosamente, sai de um buraco, assim, e começa a tirar a mata os caras ali. Ali que não, aí vira a bomba, foi porque a ideia de que o museu também tem essa dimensão, né, de guardar a possibilidade da resistência, né? Acho que ela está muito bem germinada, assim. E depois as armas voltam, depois a moça manda limpar, as armas voltam, aí tem uma imagem de sangue na parede, que foi a mão do cara estrangeiro que foi baleado, né? Que ele vai caindo, que ele cai, ele bota a mão e ela diz, não lava a parede, deixa aí, né? Deixa aí, lava o chão, mas deixa o sangue na parede aí. Eu brinco muito enquanto você fala. É interessante você falar essa coisa dos museus, os museus também estão muito atentos, né, a essas contranarrativas, né? Mas de uma maneira ambígua, né? Por quê? Pelo texto dos ingressos, pega o MASP, por exemplo, com histórias indígenas, histórias brasileiras afro-atlânticas, e o ingresso quase R$50, né? Então, não deixa de ser paradoxal, né? E até que ponto a gente pode perceber que é eficaz naquilo que se propõe. Mas, mesmo em termos de curadoria, né, de discurso, né, os museus estão bem atentos a isso. Eu fui, eu passei uns dias em Paris agora, fui num museu que eu não conhecia, que é lindo, né, Museu da Caça. Eu queria ir, justamente, nunca quis, justamente pelo Museu da Caça. Né? E foi fundado por um casal de caçadores, acho que ingleses, ou sei lá, europeus certamente, que iam fazer expedições na África, expedições de caça, de caçar elefante, caçar tudo. E o museu tem armas, mas eles fizeram uma. Tentaram agora chamar Museu da Caça e da Natureza. Então, eles estão querendo, tipo, aliviar um pouco essa origem bárbara, né, esse passado civilizado, aliás, é a cara de francês fazer isso, né? Mas, inclusive, as exposições que estão lá são super ecológicas, a lojinha, os livros, tem Dona Haraway, sabe, Gaia, é tudo muito ecológico no Museu da Caça, né? Então, essas contradições, né, são muito ricas, né, do ponto de vista, eu sou barroca nesse sentido, né, de gostar de trabalhar com as contradições e não ficar viva para tentar eliminar, não, porque eu acho que é na contradição que está a dita verdade, se ela existe, né. A dúvida deve falar para si, possivelmente melhor que eu, né, É isso, mas para chamar a atenção que institucionalmente já existe uma consciência, né, dessa violência e alguns passos estão sendo realizados no intuito de se alterar isso, mas ainda estruturalmente há empecilhos tangíveis. Alex, mas você sempre trabalhou com a arte, porque eu sei que você sempre trabalhou com o Benjamin. Ou você chegou à arte através desse programa do Benjamin, que de repente você pensa que a arte é mais incisiva nesse sentido? Eu gosto muito de trabalhar com imagens. Né? Antes, inclusive, de fazer filosofia, eu era diretor de arte, publicitário. As minhas aulas são sempre com imagens. Eu deixo com o Benjamin quando ele fala dessa. De trabalhar a imagem como linguagem, né? E do ponto de vista da aula, do ponto de vista da reflexão filosófica, eu acho que as imagens são muito interessantes, porque elas despertam pensamentos e associações que muitas vezes o texto escrito ele te direciona bastante. Então eu acho interessante essa abertura que a linguagem visual te oferece para depois você contrapor com o texto escrito, né? Eu estou sempre de interesse por arte, mas
Mas não, não gosto de estética Hegel, essas coisas. Hegel, Kant, zero, detesto. É, aprendi a gostar de Adorno e o Benjamin eu sempre gostei, justamente por essa coisa meio. Eu falo, tem teoria crítica e teoria críptica, né? O Benjamin é teoria críptica, porque tem coisa que você tem que quebrar minerar, né, para entender o que ele está falando, quase como se precisasse de um código de decifração. Então, mesmo quando eu não entendo imediatamente alguma imagem que ele propõe, aquilo me instiga de maneira interessante a pensar a respeito. E isso sim tem a certeza que eu entendi, né, a que me passar. Então, eu continuo interessada por arte, mas acho que caminho a contrapelo da estética filosófica moderna. Moderna, eu digo, é Hegel e Kant, né? Mas por parte de Adorno e tal, eu já fico mais animada, né? E gosto. Como é que você chegou na Lênia, para finalizar, como é que você chegou na Lênia escrever? Porque você foi a primeira que ouviu falar da Lênia, sabia? Aí depois a Carla falou... Mas você sabe, ela está super... Tá, lá em cima, né? E ela leu Benjamin, isso? Ela leu Benjamin também. Ela é muito paradoxa da violência e ela transita entre as artes também, né? E a filosofia, os estudos sociais, principalmente os estudos antirracistas. Gente, anota esse nome, se vocês não conhecem, Denis Ferreira da Silva. Ela é uma professora que dá aula hoje no Canadá, mas nos últimos anos ela tem vindo bastante ao Brasil, a convite do MASP. Ela tem um texto naquela coletânea Histórias Afroatlânticas, que cita textualmente Walter Benjamin em relação à metodologia das imagens dialéticas. Então ela usa a metodologia benjaminiana justamente para conseguir pensar as questões concernentes, principalmente a violência racial, mas não apenas, né? Fora dessas categorias que constituíram o que ela chama de ontoepistemologia moderna, né? Que são categorias que vão se valer da construção científica e história da raça como uma pedra angular. E ela lançou, quer dizer, já tinha lançado há muito tempo, mas foi traduzido recentemente aqui no Brasil, Homo Modernos para uma crítica global de raça. É um livro que ela faz uma crítica muito interessante, bem filosófica, assim, ela vai às bases epistemológicas da ciência moderna para mostrar como que o conceito de raça ele foi trabalhado para ter uma validação científica, mas é, em última instância, uma ficção que sustenta o que ela chama de tese da transparência, né? Que é a pressuposição que exista um sujeito transcendental, diáfano, desencarnado, que opere o pensamento e a razão, que ela vai trazer as questões que dizem respeito ao espaço, e não só ao tempo, e também ao corpo. O espaço e o corpo, que são dois elementos que, segundo ela, passaram meio desapercebidos, assim, nesse processo de consolidação da epistemia moderna, do ponto de vista da filosofia. Então, os textos dela são dificílimos. Ela tem um também, está disponível o PDF, chamado Dívida Invagável, e ela fala de uma poética negra feminista. Então, ela está buscando linguagens que não reforcem essas categorias de base que ela questiona. Tem a fala que ela tem para física quântica. Tem um ensaio que é uma equação. Até hoje eu não entendi direito. Que ela fala do valor, não sei o quê, infinito. É uma equação matemática mesmo. Então, ela tem trabalhado com essas referências que me são muito instigantes, mas eu ainda sigo no esforço de tentar entender toda essa densidade, os livros dela são super densos, assim. Tanto que eu fiquei sabendo que ela foi no evento de lançamento dessa tradução, né? E aí alguém, até uma colega minha lá do UFMC, perguntou: ai, Denise, seus textos são muito difíceis, né? Como que a gente faz para entender? Eu não entendi a resposta dela, não, mas ela falou: tem que ler com raiva. Enfim.
Como você vê a questão da demoração atualmente, né? Falou que a gente fez uma relação com a primeira missa, né? Essa coisa dessa permanência, né? Nas ruínas, né? Pensando naquela ideia da antropofagia, né? Que nos une, né? Como você vê que o que seria atualmente, como nós podemos interpretar a questão da antropofagia? Nós, o que nos caracteriza? Que sinal nós poderíamos tomar de que nós somos uma sociedade, vamos dizer assim, que se devora? Então, tem muitas significações, a gente pode trabalhar isso com muitas significações, né? Algumas, para ser bem tosca, ou positivas ou negativas, não tosco, né? Para significar tanto. Né? Aqui eu trouxe eu acompanhei, né, a proposta, por exemplo, do Oswald de Andrade, que foi fundada em alguma medida pela Viana Varejão, que é justamente você ressignificar ou de transvalorar uma prática que era considerada, digamos, primitiva e era um dos modos pelos quais os colonizadores podiam justificar, né, o seu direito de impor sua cultura, né, das maneiras as mais violentas, com a justificativa, né, de estarem trazendo a civilização, né, a humanidade, o progresso para aquelas populações bestiais, bárbaras, etc. Né? Então, percorrendo essa chave do Oswald e da Adriana Varejão, a antropofagia seria justamente esse esforço de ressignificar essa prática adotada metaforicamente, né, como um modo de se processar as influências estrangeiras, né, europeias em particular, de maneira própria. Né? Então, quando surge na Semana de Arte Moderna essa proposta do Manifesto Antropófago, é justamente no intuito de que os artistas brasileiros deixassem simplesmente de imitar os padrões, as referências, né, os cânones europeus, se valessem sim daquelas informações, né, daquela formação, se fosse o caso, se alimentariam disso, mas processariam tais referências de modos efetivamente nossos, brasileiros. Né? A Adriana Varejão, teve um slide que trouxe essa proposta para uma catequese, porque ela faz um prato de porcelana, né, que é um ícone da cultura portuguesa, né, e deixa a provocação dessa passagem do Evangelho de João, que fala, que vai contextualizar, né, o sacramento da Eucaristia, da comunhão, né, como esse gesto alegórico, né, de se beber e comer o corpo de Cristo. Então, como se os cristãos fossem, em algum nível, também antropófagos. Né? Num nível muito... eu tenho achado muito impressionante essa coisa da carne. E quando a Alteza Spires, que é uma autora negra, que está numa antologia muito interessante, do pensamento negro radical, né? Quando ela fala que é um passo antes do corpo, antes de existir um corpo, existe a carne. E essas vidas invivíveis e essas mortes não inutáveis, né? Principalmente da população indígena e negra, né? Morta ao longo da nossa história colonial, a gente pode falar em carne. Né? Então, acho que as ruínas da Adriana Varejão, elas significam muito bem esse recheio sem o qual as estruturas não se manteriam em pé, nem estáveis, né? Ao mesmo tempo é alguma coisa que figura ali no seu interior escondida. Porque antes de existir a ruína, existe o edifício perfeito, a gente nunca imaginaria, né, que era construído de carne. Agora, quando eu falo em carne, em devoração, eu acho que o caminho deveria ser um caminho de veganismo, na verdade. Assim. Se a gente for, porque tem uma... eu acho que a gente não pode fazer uma apologia da carne, vamos comer carne e tal. É complicado, né? Do ponto de vista ecológico, político, né? E tal. Mas, assim, essa chave
da antropofagia que aparece aqui na minha apresentação, ela segue essa via oswaldiana, devolvida pela Varejão. E no caso da filosofia, e eu tenho trabalhado, estou ministrando nesse quadrimestre da UFABC, que é a filosofia brasileira. Então, tenho me deparado com essas questões da existência ou não de uma filosofia brasileira. E eu acho que é isso que a gente, com algum atraso, deveria propor também, sabe? Esse esforço de comer as referências europeias, quaisquer outras, no sentido de se produzir algo que faça mais sentido, ou pelo menos seja diferente, para não ser essa multiplicação infinita dos mesmos textos, né? Mas movida pelo pathos que talvez o Oswald ali no início do século XX teve, né? Se é que a gente pode falar de uma filosofia brasileira, né? Se é que é interessante a gente desejar ter uma filosofia brasileira, são questões também sendo discutidas, né? Mas eu acho que para a gente fazer filosofia, qualquer que seja, brasileira ou não, e estando no Brasil, a gente vai ser brasileira, essa é a minha teoria, né? A gente tem que processar de outro modo essas referências, com menos reverência e mais devoração, assim. Eu acho que continua sendo válido em âmbitos que ainda não implementaram esse método, né, antropofágico entendido como um expediente de vitalidade cultural. Então, mais uma vez, agradeço a sua presença.